Diversas famílias do município de Cristal estão recebendo cestas recheadas de produtos da agricultura familiar. Por intermédio do Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA, diversas instituições e esferas se uniram para proporcionar mais renda às famílias no campo e também aumentar as condições da alimentação das pessoas em vulnerabilidade social. Imagens que representam o público de famílias carentes atendidas no município de Cristal, no sul do Brasil. O benefício que vem em forma de alimento, neste caso, é uma cesta básica, com produtos da agricultura familiar. São registros que representam o trabalho realizado por muitos atores. Todos fazem parte de um Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA, dos Ministérios do Desenvolvimento Agrário, Desenvolvimento Social e Combate à Fome, realizado em parceria com os municípios, entidades, instituições sociais. O PAA, Programa de Aquisição de Alimentos, ele é um programa que incentiva o nosso produtor rural a diversificar a sua produção agrícola. Nós conseguimos aí, através de todo um trabalho de orientação dos nossos produtores junto com a nossa Emater local, incentivá-los para que eles pudessem estar produzindo alimentos e assim estar diversificando a sua produção. E o programa tem sido um incentivo para o nosso agricultor, porque ele, a partir do momento que ele começou a fornecer para esse programa, ele também começou a perceber a potencialidade que ele tem, para a produção de alimentos. Inclusive, temos situações aí de produtores que, além de estarem entregando para o PAA, hoje já conseguem entregar em outros mercados e estão se ampliando a sua produção. Entre os objetivos do programa estão a busca da segurança alimentar e nutricional das famílias e o incentivo à agricultura familiar, na promoção da inclusão social e econômica. Então hoje se compra hortaliças, mel, panificados, feijão, e a cesta básica que é fornecida para 350 famílias é uma cesta muito rica. E hoje ela é 100% do município, porque não tinha por que a gente buscar, por exemplo, ovos de outro município. Não, a gente tem aqui no município, a gente tem produção de ovos. Não tinha por que pegar mel de outro município. Então, a gente preparou os produtores, capacitamos eles. Hoje, nós temos 3 produtores que estão cadastrados no Programa Estadual de Agroindústria Familiar. Então, isso aí gerou um benefício muito grande para o município. Em Cristal, o município já conta com 28 agricultores familiares, produzindo e fornecendo alimentos. E é uma boa renda, porque um preço é um mercado fixo, que a gente tem. E aí aqui não volta, eu vendo. Certo. Toda semana eu saio para vender. Uhum. Aí eu vendo mais ou menos aí 150, 200 pés, depende como eu tenho. Certo. E qual é o tipo de produto que mais tu vende? Alface, tudo que eu boto na minha carretinha. É. E o que vai ali? Ali vai batata, vai mandioca, vai alface, vai repolho, vai couve, vai beterraba, tempero. Certo. É tudo. Nada volta vazio. Os fornecedores de alimentos trabalham com foco na sustentabilidade e o uso da tecnologia para obter qualidade na produção. O programa de aquisição de alimentos, é uma excelente oportunidade, uma vez que ele coloca recursos, para o produtor, para uma proposta de uma produção diversificada, uma produção assim, sem defensivos, sem agrotóxico. Então a gente trabalha muito bem essa questão, de segurança alimentar, ambiental também, E a gente vê como um programa que possibilita assim, estruturar a produção, estruturar a cadeia. É um programa muito estruturante. Além da promoção da cidadania e inclusão aos meios produtivos, os agricultores desenvolvem suas atividades com respeito ao ambiente. É o caso desse apicultor. Eu consigo aliar meio ambiente, e uma produção ecológica, E aí eu aproveito o excedente, que seria o mato,
Que normalmente a gente que vem de cultura alemã, há anos atrás, tinha um pensamento de desmatar, derrubar, né? Eu, como sou um apaixonado pela apicultura, eu consigo aliar as duas coisas, né? Então, eu tenho uma produção do que é lavoura lá e eu aproveito a mata aqui para a produção de mel. A gente veio vindo a longo prazo, né? Vem investindo lentamente, né? Primeiro a casinha do mel, depois os apiários, né? Depois com a formação da apícola, com o sócio que veio agregar, que veio somar, né? Aí então a gente começou a pensar em, bom, agora vamos colocar esse produto no mercado. E o PA foi a gota, a mão na roda, né? Porque até ali a gente tinha, vamos supor, um mercado do cristal, que seria o mercado... A gente colocava lá, vamos supor, 200, 300 quilos de mel por ano no mercado, mas só que a produção da gente estava passando. Então, quando o PAA chegou, né, quando chegou esse projeto do PAA, ele nos alavancou. É bom, o programa, entre muitas ações que estão sendo implantadas no município, ele tem uma particularidade, né? Ele consegue ser visível ao curto prazo dentro da propriedade e até mesmo no município. E quando nós vimos produtores incentivados a produzirem, vendo uma oportunidade que o programa alavancou a questão financeira, acaba incentivando e também estimulando bastante o trabalho, porque normalmente na agricultura a gente sabe que os trabalhos são a longo prazo, né? A cultura agrícola, ela precisa, ela necessita de trabalhos mais longos. E o programa, trabalhando da maneira como trabalha, está sendo bastante assim, objetivo, né? Nós estamos vendo a cada mês a diferença. Tem alguns fatos, quando nós começamos o programa, nós tivemos dificuldade em conseguir os primeiros 20 produtores para começar o programa, para cadastrar. Hoje nós estamos com 30 produtores e tem mais uma espera de produtores interessados.